vamos conversar nessa reportagem especial para o Patrocínio Online com o Dr. Felipe Branquinho, que é cirurgião geral. E recentemente ele fez com a sua equipe da Santa Casa a primeira cirurgia por videolaparoscopia de emergência de apendicite. Troquei um pouco as bolas aqui, mas é bem por aí, né, doutor? É uma cirurgia de urgência de apendicite por videolaparoscopia, é isso? É isso mesmo, é uma cirurgia de urgência, né? Que a gente está agora trazendo uma inovação com a tecnologia da vídeo, né? Uma cirurgia menos invasiva, uma cirurgia que a gente faz uns pequenos furinhos na barriga e a gente consegue tratar esses pacientes sem precisar de fazer aqueles cortes, né? Uma recuperação mais lenta, mais dor. Demora mais tempo para poder voltar a se alimentar. Pelo que eu sei, como leigo, a videolaparoscopia ela faz três pequenas incisões. Uma para a câmera, uma para o corte, a outra para a inflar o abdômen. Seria isso? A videolaparoscopia, ela, a gente tem que ter os acessos dentro da cavidade abdominal, né? Então, com a opção da gente não precisar de fazer os grandes cortes, a gente tem que ter acessos para poder entrar com uma câmera dentro do abdômen do paciente. E aí, através dessa câmera, a gente enxergar lá dentro, né, os órgãos, a parede do abdômen, né, e ver, dependendo da patologia, do problema, né, da doença, a gente tentar resolver com cirurgia. Então, normalmente a gente faz um corte, isso vai depender muito do que vai ser feito. Por exemplo, cirurgia de bariátrica, eu e minha esposa, a Marcela Brito, né, nós fazemos cirurgias ginecológicas também. Então, quando a gente vai acessar a pelve, a gente precisa de mais furinhos. Mas o que é interessante é que eu posso fazer cinco, seis furos. Esse trauma, ele não se compara àquele corte que a gente faz ou acima do umbigo ou embaixo do umbigo, né? Ou quando pega do apêndice que faz aquele corte lateral, o trauma que é causado pelo bisturi, o afastador tem que vir afastar o músculo, né? É um trauma bem mais agressivo do que os furos que a gente faz. Então é isso mesmo, a gente entra com o furo para poder, normalmente no umbigo, para poder passar a câmera, e os outros vão ser os acessos que nós vamos precisar para poder colocar as pinças, que são as extensões das nossas mãos, né? E qual é a vantagem para o médico e principalmente para o paciente uma cirurgia dessa? Ela é menos invasiva? Seria isso? A videolaparoscopia, ela tem aproximadamente 20 anos que ela está aqui no Brasil, né? Ela vem ganhando força a cada ano que passa. Até a gente hoje, nós estamos tendo uma realidade da robótica, né? As capitais hoje, você já faz grandes cirurgias da urologia, da prócto, da ginecologia, com a robótica, com o robô. E a videolaparoscopia já está muito bem fundamentada nos seus passos e na sua eficácia em relação tanto da ergonomia para o cirurgião, porque você, através da câmera, a gente infla um gás dentro do abdômen, né? A gente cria uma condição que a gente consiga trabalhar dentro do abdômen do paciente, então tem que injetar um gás, que é o CO2, né, o gás carbônico, e a gente consegue, através disso, ter uma visão melhor dos órgãos. Quando a gente faz a laparotomia, que é o corte abrindo, a gente gasta a mão do auxiliar para poder ficar afastando a parede do abdômen, e a gente ainda tem que ficar trazendo as alças, trazer tudo para fora. Então, isso para o doente não é bom, porque aumenta o risco de contaminação, perde calor, né? Então o paciente pode ficar hipotérmico, né? A temperatura cair por conta disso. E ergonomia da cirurgia aberta, ela é um pouco mais complicada em relação à videolaparoscopia. O cirurgião que está bem treinado, que já está na curva, né, ascendente, já está no pico da curva da videolaparoscopia, ele tem uma facilidade de operar e isso traz para ele mais conforto. Então, ele tolera mais tempo em cirurgia sem cansar, sem exaustão, né?
Para o paciente, a gente tem, assim, nós citamos, né? O trauma é menor, porque você não faz aqueles cortes, né? O risco de infecção é menor. Existem uns quadros que os pacientes fazem, pacientes que fazem cirurgias abdominais grandes, que são as bridas, né? Que são pequenas cicatrizes dentro da barriga, que podem fazer oclusões do intestino, da dor, o paciente fica com o abdômen distendido. A vídeo diminui muito isso, né? O tempo de recuperação da vídeo também, ele é bem maior, é bem mais rápido, né? Então, o paciente, esse caso mesmo que nós publicamos aqui na cidade de Patrocínio, o paciente operou 1 hora da tarde, às 6 horas da tarde já estava comendo, né? O retorno às atividades, ele é precoce, no mínimo 15 dias antes. Então, isso, para o empregador e para o empregado, isso é muito bom, né? Porque a gente gera menos despesa, tanto para o empregador, que vai ter esse, o empregado dele ali, né, na ativa mais cedo, e o empregado também, com essa questão do INSS, que está com dificuldade, ele não vai depender do auxílio. Né? Como o senhor disse, a videolaparoscopia já está no Brasil há mais de 20 anos. Mas um tipo de cirurgia desse, né, que foi de apendicite, de urgência, é a primeira vez que foi realizada aqui no Hospital da Santa Casa de Patrocínio. Essa foi a informação que a Santa Casa publicou, né? Eu como eu não tenho essa informação com fidedigna, se foi a primeira, eu não posso ser injusto com os colegas, né? Mas a Santa Casa publicou como que foi a primeira cirurgia, né, de apendicite por videolaparoscopia. Né? Se realmente for a primeira, eu fico muito satisfeito em ter inaugurado esse grande feito pela Santa Casa, pelo doente e por nós, cirurgiões. Né? Mas eu não posso ser injusto com os colegas e eu não consigo te falar se realmente foi a primeira. Né? Eu fico a te devendo isso aí em relação, porque quem publicou a primeira cirurgia foi a Santa Casa. Você entendeu? Todas as guerras, né, trouxeram, infelizmente, muito sofrimento à humanidade, mas também trouxeram, né, muitas inovações. E essa guerra, essa pandemia, que eu considero uma guerra do Covid-19, ela também está trazendo muitas inovações para a medicina, não? Claro, com certeza. Nós temos que pensar que a gente fica muito, de certo, um pouco ansioso com essa pandemia, porque é um vírus até então desconhecido, a gente não conhecia como que ele se manifestava, tratamento, não tem nenhum tratamento ainda preconizado, né, que seja realmente eficaz contra o vírus. O que nós temos são algumas medicações que, em alguns estudos, breves estudos, elas mostraram um certo melhora no quadro inflamatório, algumas a gente acredita que esteja fazendo diminuição da carga viral, mas nada definitivo. Mas hoje nós trabalhamos com a parte de pacientes com COVID, né, com mais tranquilidade, porque nós já conhecemos mais a patologia. Nós já conhecemos mais a patologia. Nós já sabemos lidar com esses doentes na UTI. Eu também trabalho com UTI, Sanaré. Então, por isso que eu estou falando com um pouco mais de tranquilidade, um pouco mais de segurança em relação a isso. Agora, a gente tem que também levar em consideração que a pandemia nos traz alguns benefícios, nos traz algumas coisas que a gente talvez não estaria usando com, né, com todo o seu poder, que é, por exemplo, a tecnologia. Né? Nós estamos aqui hoje conversando através de vídeo, fazendo entrevista, né? E se fosse para a gente marcar, talvez, para encontrar pessoalmente, a gente iria demorar mais, porque os horários estão difíceis, a gente trabalhando muito, né? Você também, com a sua função também, tem muito serviço. Então, a gente fica com essa dificuldade de marcar horários. Com a tecnologia, a gente consegue abreviar, né, e usar mais e estar mais próximo. Em relação a vídeo, a gente leva em consideração o tempo de internação. O paciente que passa por uma cirurgia, por exemplo, de um apendicite, ele pode ter alta no outro dia, se for um apendicite mais leve, um apendicite inicial, mas como também ele pode ficar 5, 6 dias internado, principalmente por conta que o paciente, se ele não faz a cirurgia por vídeo, ele vai levar um corte muito grande.
E a vídeo, a gente consegue tratar essas cirurgias de apendicites complicadas, tudo por vídeo. É claro que se precisar de fazer uma grande ressecção de alça, não tem como. A gente vai ter que, uma hora ou outra, vai ter que abrir. Mas você abre na hora certa. E você faz incisões menores. Porque você já enxergou o problema e já sabe onde está o problema. Você não tem que ter um grande campo para poder explorar e achar onde que está. Então, esse paciente tem uma recuperação melhor. Vai embora mais cedo, menos tempo internado, né? Menos tempo internado, ele está menos risco. Então, a gente tem que saber usar a tecnologia ao nosso favor. Eu, particularmente, acho que o Brasil é um dos poucos países do mundo que tem um sistema de saúde único e que atende a população. Eu, por força do meu trabalho, eu conheço 16 países. Alguns deles já estive mais de uma vez. No caso dos Estados Unidos, estive 4 vezes. E lá nos Estados Unidos, se não tiver plano de saúde, o cidadão não é atendido. E nós temos hoje, nós temos já há alguns anos no Brasil, 30 anos, né, o SUS, e o SUS ele atende gratuitamente pobres, ricos, negros, brancos, independente de credo, raça, religião, enfim. É um sistema que tem ainda os seus defeitos, mas que atende muito bem, né, sem um plano de saúde, sem a necessidade de um plano de saúde, a todos os brasileiros. E agora, com a pandemia, eu acredito que o SUS evoluiu ainda mais. Eu, no meu ver, doutor, acho que né, a pandemia também trouxe aí mais leitos e mais condições e mais recursos para o SUS. Qual a sua avaliação como médico? Você fez uma introdução do SUS aí que a gente fica de olhos assim, né? Brilha os olhos da gente, porque realmente o SUS é de nos dar orgulho, tá? Eu tenho uma formação pela Universidade de Uberaba, uma formação mais humanizada, mais voltada para a saúde de família, voltada para a questão humana mesmo. Né? E nós tivemos a nossa formação toda em cima do SUS. Então, eu trabalho desde a minha formação até hoje, eu sempre trabalhei no SUS. Né? Eu tenho um carinho enorme pelos pacientes do SUS e também pelo SUS no geral. Nós sabemos das dificuldades do SUS, realmente a gente tem problemas que envolvem gestão, envolvem políticas, né? Que a gente não tem que entrar agora na questão disso. O que nós temos que entrar é que o SUS é universal, o SUS é democrático, né? Ele não escolhe. O SUS, por ser universal, ele atende ao pobre, que não tem condições de pagar o plano de saúde, e ele tem acesso à saúde. E isso, quando a gente pensa em pronto atendimento, né? Na urgência, isso é fundamental, porque você coloca a vida da pessoa em risco. E se ele não tem um atendimento ali de imediato, a gente perde tempo e o paciente é prejudicado com isso. Sem contar as doenças raras, né, Sanarelli? Tratamentos de pacientes que os medicamentos são muito caros, que nem se você tivesse dinheiro, a sua renda não suportaria o tratamento. Então, o SUS, ele tem o seu valor. É o Sistema Único de Saúde do Brasil, ele é exemplo no mundo todo. Nós vivemos ele, a gente conhece os problemas, mas quem não tem problema? Dentro de casa nós estamos cheios de problema e nem por isso a gente fica falando mal da nossa casa e a gente quer deixar a nossa casa, né? Então, o SUS, a gente tem que abraçar ele com carinho. A pandemia, ela vai nos deixar esse legado que você tocou em relação à estrutura do SUS. Infelizmente, nós sofremos um sucateamento do SUS nos últimos anos. Isso faz parte de políticas, interesses que a gente não consegue dominar. Mas com a pandemia e a necessidade do acesso do doente ao sistema, precisou-se do investimento. E esse investimento chegou aos municípios, principalmente municípios que estavam sem UTIs, pronto-socorros que não tinham suporte mínimo de atenção ao doente. Então, agora, quando passar essa loucura, né, dessa pandemia, essa sobrecarga do sistema, é claro que nós vamos ter um legado. Agora vai depender da gente, de cuidar, de manter, saber usar os aparelhos, né, com toda a sua tecnologia que tem, em benefício do doente. Porque essas pessoas que estão indo lá, as pessoas que estão indo acesso ao SUS, elas necessitam, precisam e merecem o tratamento.
Bom, nós conversamos com o Dr. Felipe Branquinho, cirurgião geral. Dr. Felipe, muito obrigado. E antes de finalizar, gostaria que o senhor falasse para a gente onde pode ser encontrado os telefones. A gente vai colocar aí na descrição, né, para que as pessoas possam encontrá-lo. E desejo, né, que você realmente continue entre nós, fazendo esse belo trabalho aí em prol dessa medicina avançada, moderna, tantos benefícios tem trazido à nossa população. Muito obrigado. Obrigado a você, viu, Sanaína? Obrigado a todos aí por estar nos assistindo e ouvindo com atenção. Nós acabamos de chegar em Patrocínio, fomos muito bem recebidos. Minha esposa é daqui, é filha da terra, né, a Marcela Brito Nunes, Branquinho. E eu venho de Unaí e fui muito bem recebido. Tenho essa cidade no coração, já sou patrocinense já e já tenho um carinho enorme por todos. Bom, então eu trabalho na Santa Casa nas quartas-feiras. Quem precisar pode me procurar lá no ambulatório, lá é a urgência, né? Então, se tiver algo de urgente que eu possa ajudar, estarei lá à disposição. E na Clínica Santa Paula, nós estamos com um consultório lá que nós iremos ficar até novembro, né? E aí nós temos a página do Instagram, né? Quem quiser me procurar lá é Dr. Felipe Branquinho. Tem o Facebook também, né, que é Dr. Felipe Branquinho. E o que vocês precisarem, eu estou à disposição, tá? A gente está aí, eu tenho uma experiência enorme com pacientes críticos, pacientes clínicos. Eu atendo clínica médica com muita tranquilidade. Nós temos acesso aos colegas que são especialistas. Eu costumo dizer para os meus doentes, Naira, que se eu precisar de ajuda, eu peço. Entendeu? Eu não tenho dificuldade em pedir ajuda. E nós médicos temos que ser assim. Nós temos que trabalhar, atender os doentes com atenção e buscar a ajuda do especialista ou do subespecialista quando necessário. Conversamos com o Dr. Felipe Branquinho, que é esposo da doutora Marcela, que é médica, que é aqui de Patrocínio. Brevemente também nós vamos entrevistá-la. Só não vou chamar ela aqui agora, porque eu sei que mulher gosta de se arrumar, de se ajeitar, né? Então a gente não vai pegar ela de surpresa, mas breve eu vou aqui. Um abraço. Muito Um obrigado. abraço.
Então, hoje eu trabalho no pronto-socorro, no ambulatório lá da Santa Casa. Eu atendo nas quartas-feiras, de 7 da manhã até às 19. Lá eu trabalho como clínico, tá? É claro que os pacientes potencialmente cirúrgicos, pacientes que têm uma patologia que a gente pode ser que evolua para a cirurgia, eu acompanho esses doentes, dentro da possibilidade também, né? Porque eu não posso deixar o meu plantão de clínica para poder operar. Então, em casos de extrema urgência, eu tenho que chamar a equipe que está de sobreaviso. Trabalho, eu faço parte do corpo clínico da Santa Casa, né? Sou cirurgião pela prefeitura de Patrocínio, faço cirurgias eletivas, né, pelo SUS, né, e nós temos um consultório ali ao lado, na Clínica Santa Paula, que nós iremos ficar lá até mais ou menos novembro, porque em novembro nós vamos ter novidade para o nosso paciente, nós vamos ter um espaço aconchegante, uma recepção privativa, dentro das novas normas que nós temos agora com essa pandemia da Covid, né? Um lugar bem tranquilo, aconchegante e seguro para os nossos pacientes. Doutor, todas as guerras, né, trouxeram, infelizmente, muito sofrimento à humanidade, mas também trouxeram, né, muitas inovações. E essa guerra, essa pandemia, que eu considero uma guerra do Covid-19, ela também está trazendo muitas inovações, para a medicina, não?